É coio, é comédio demais, né? Tá igual um repolho, pô. Tá... Nossa, repolho roxo caiu. Escapuliu. Eu preciso soltar assim. Repolho roxo caiu. Tá sumido do mapa. Eu falei, cadê? Cadê o cara? Cadê o cara? Eu sumi, meu. Escapuliu. Aquele do buraco. Mr. M. Ok, Mr. M. Aqui, ó. A mágica aqui, eu vejo, pô. A mágica. Olha pra mim. Mr. M. Vou revelar. Tá. Mr. M. Você é fantástico. Como que a gente joga com carinho? Oi, voltei. Transmissão criptografada detectada. Sinal confirmado. O Will tá parecendo o pai de santo. Passando uma sessão de descarrega aqui, ó. Preto velho. Tá queimando o chão. Oi? Tá queimando o chão. Ai, meu Deus do céu, é difícil jogar com o cara. Olha. Você tá com a termita no chão, na mão? Só faltou um charuto, você dá uma baforada parecendo o que cai lá, o... Tipo assim? Olha, olha, olha. Viu? A gente não tá entre os líderes. Avisa, avisa. Vamos trabalhar duro pra chegar lá. Quem é cara lá, sou? O nome dele? Zé do Caixão. Não, aquele que é artista. É. Espalho. Artista? Nossa. Ah, ele joga o zona também, o cara. Antônio Fagundes. Quem não te conhece, te conta. Aí, ó, ele abriu a porta lá do outro lado. Tá vendo? Tá vendo? Tá vendo? Eu sou de Fagundes. Educado. Sou desse chão da terra que é da sua mãe. E ser mais feliz e pensar em cantar. Deixa eu ver. Batista. Eu levei dele. Olha o clipe. Eu levei dele.